E aí, gurizada, aqui é o Dahik, tô aqui com mais um vídeo, sejam todos bem-vindos ao Império. E pessoal, eu já vou começar hoje aí de um ritmo mais frenético, vou mostrar pra vocês o que que eu fiz aqui em off. Ficou muito bonito isso aqui, cara. Dá uma olhada, eu arrumei um pouco o telhado, né, ele tava meio achatado antes, agora eu fiz ele um pouco mais redondo. Botei um pouco mais de alguns pilares ali, ficou bem legal. Ó, assim que tá de baixo, né. E eu também fiz aqui, digamos assim, fora, né, no jardinzinho e tal. Botei uns banquinhos, ó, tá ficando bonito essas regiões aqui de Horan, né? Eu quero que o mapa inteiro fique arrumado, que nem essa parte aqui, por exemplo. E a parte de dentro ficou muito show, olha só. Tem que cuidar que tá pra cair lá embaixo, né? Isso aqui não segura o cara. Ó, lá tá o nosso beacon, né? Só decorativo. E aqui a gente troca as cores, que nem eu já mostrei. Eu tô deixando vermelhinho aí, né? Tá? E a escada, cara, a gente desce por aqui, ó. Essa escada aqui ficou bem bonita. Ó, bem show, né? Gastei pra caramba pra fazer esse negócio aí. Beleza, a gente vai descendo aqui. Tá decoradinho já aqui. E aqui vai ser feito nos próximos episódios, né? A partir daqui, tá? Mas ficou bem legal essa parte aqui. Eu gostei pra caramba. E é isso aí. Agora eu vou ir lá pro coração de Redstone, né? Vou botar os nomes do pessoal que foi mais rápido. Então, bora pra lá. Então, pessoal, vamos lá. Parte do coração de Redstone. Os três mais rápidos desta vez foram, deixa eu ver aqui, ó, já estamos na segunda página. Foi o Dantecraft, o primeiro, já tá tentando faz tempo aí, né, Dante? O outro foi o Vinicius007, né, tem dois Z's em cada I ali. E o último é o Maverick BR Games, tá? Então parabéns aí, vocês foram super rápidos. Então bora lá trabalhar na arena hoje, então. Vamos lá. Opa, sai fora, rapaz. Sai daí, sai daí. Tô aqui com o psicopata, mas hoje ele tá mutado aí, porque ele tá sem microfone. E a gente vai trabalhar aqui na arena, né? A gente vai fazer a arena do ar lá no fundão, lá bem atrás, né? E vai ser bem trabalhoso, porque na verdade ela é maior do que as outras, né? Por isso que ela tá no último lugar lá. Porque ela vai ser de cima até lá embaixo, mano. A gente vai secar um pedaço da água ali e cavar lá também. Então vai ficar bem massa. E aí, psicopata, tá preparado? Dá um pulo aí. Cadê tu, rapaz? Já pulou lá embaixo. Tá, beleza. Beleza, eu já trouxe um monte de material aqui, né? Então vamos começando. Vamos fazer primeiro o círculo em volta, cercando ali, né? Até o chão lá. E depois a gente faz a parte de secar. Acho que com as esponjas que eu tenho vai dar, mas vai demorar um pouco, porque é bem fundo aqui, ó. Vai dar trabalho. Mas vamos lá, vamos começar a fazer aqui então. Bom, pessoal, enquanto o psicopata acaba ali de fazer a parte ali até lá embaixo, eu vou fazendo essa parte da escada agora. Ó, o psicopata tá secando aqui já. Sim, rapaz, eu acho que dá pra abrir mais esse negócio aqui. Tu botar ele mais pra baixo, acho que é mais rápido, cara. Experiência de quem já secou o templo do oceano. Pessoal, hoje a gente vai aproveitar também pra fazer as cúpulas, né? De todas as outras... arenas, eu já tô fazendo aqui os vidros, né? Já levei o vermelho lá pro psicopata. E vamos lá, vamos mandar fazer mais vidro aqui. Cara, eu achando que eu não ia precisar mais secar nada na vida. Ai, ai. Tá louco, sério, eu sofri muito naquele templo lá. Fazer tudo sozinho. Aqui é muito mais fácil numa coisa, não tem guarda te batendo toda hora. Tá louco, lá era um inferno. Enquanto seca as esponjas, olha só o trabalho ali, ó.
ficando bonitinho, né? Depois vai ter mais uma lá, que vai ser um azul mais clarinho. E depois aqui vai ser um verde mais claro também. Vai ficar bem show de olhar. Tô pensando se eu faço essa bolha aqui na arena principal. O que tu acha? Será que a gente faz uma cúpula assim? É, vai ficar show, hein? Essa é a melhor parte, ó. Tirar a areia com a tocha. Tá louco. Pessoal, olha só que coisa linda tá ficando isso aqui, mano. Caraca, velho. Ah, tá louco. Acho que no do meio eu vou fazer uma cúpula, talvez, não sei qual cor combinaria. Tipo, essa aqui é do ar, vai ficar com uma cúpula branquinha, né? Vai ficar muito show isso aqui. Do meio talvez se faça preto, não sei. Ou cinza, não sei, vamos ver. Bom, agora que eu já sequei tudo ali, ó. Ficou só os esqueletinhos de dirt, né, de terra. Agora a gente vou começar aqui a cavar pra baixo e deixa eu ver que camada já tá aqui. Pronto, pessoal, cavei bastante níveis aí, né. Tô aqui no nível 20 e olha só, ficou bem alto. Eu não tirei as terras ainda, né? Mas depois eu vou tirando. Agora eu vou estender esse, digamos assim, essa prismarina aqui até aqui embaixo. E lá em cima o psicopata já fez, cara. Ele já fez o padrãozinho, só falta fazer a cúpula em volta também, que ele já vai fazer também. Então vamos lá, que eu ainda tenho que mostrar também a casinha do psicopata, né? Eu vou mostrar nesse episódio aí, ele diz que tá meio bagunçado, mas não tem problema, né? A gente pode bisbilhotar lá. Vamos lá. Então, pessoal, vamos para a explicação. Como é que vai funcionar essa arena aqui, que ficou muito linda. Olha só, cara. É muito gigante isso aqui, cara. Vai ficar muito legal. É o seguinte. Eu já fiz aqui uma coluna, né? Eu vou botar depois algumas lanternas do mar aqui para ficar melhor. Mas a base é essa aqui. A gente vai ter várias colunas dessas atravessando a arena, né? Tipo, de um lado ao outro, em diagonal, né? Mas sempre em linha reta, assim. Né? Nunca para cima, por exemplo. Não vai ter colunas atravessando os... Assim, nesse sentido, tá? Então, o pessoal vai vir aqui, vai lutar aqui e tal, não sei o que, daí vão se bater, se empurrar, e aí vai caindo, né? Tipo, o cara vai caindo, até chegar mais ou menos ali onde tá o beacon. Aí não vai ter mais essas plataformas, né? Porque essas plataformas vão ser bastante delas, não vão ser poucas, não. E aí o cara vai cair uma queda considerável, vai ter algumas pocinhas de água lá embaixo pro cara tentar... cair na poça d'água, senão o cara falece lá embaixo, né? Até chegar lá embaixo o cara já tá com pouco HP. Mas é mais ou menos essa ideia, né? Fora que os itens aqui não vão ser muito overpower, né? Vão ser uns itens bem simples. Então não vai ter tanta resistência contra a queda, tá? Então eu vou começar a botar, assim, essas colunas. E eu acho que ficou bem representado, assim, desse jeito, né? O elemento do ar, tá? Então a cada três eu vou pular, por exemplo, assim, ó. Esse primeiro aqui é o único, né? É o único que vai ter nesse nível aqui. Aí eu vou pular três para baixo e vou continuar botando, né? E assim vai indo. Olha só como é que tá ficando. Tipo, o cara começa ali em cima, daí ele já pode cair nesse aqui, depois nesse aqui, e assim vai. Ou então cair de lá direto nesse outro aqui, né? Eu vou tentar deixar não tanto espaço assim pro cara tomar uma queda tão feia assim, tá ligado? Mas vai ser bem fácil de cair. Então, vamos lá. Mano, tá ficando muito doido isso aqui, mano. Acabou meu vidro já, né? Só tô com dois aqui. Vou ter que ir lá buscar mais e eu não sei se eu consigo sair voando de elétrico aqui, não. Acho que aqui no cantinho eu consigo, vamos ver. Ai, não! Ufa! Oxi! Onde é que tá a abertura? Aqui! Aí, beleza. Pessoal, não tá pronto, tá? Mas olha como é que tá ficando. Ah, moleque! Olha só, hein? Tem que fazer mais alguns andares, acho que mais uns três andares. Aí o cara tá lutando aqui, daí o cara pá, caiu aqui.
aí depois cai aqui, aí depois o cara vai indo. Mas eu não sei que caia direto, né? Mas ficou legal, né? Ficou bom. O psicopata caiu lá embaixo, mano. Vamos ver, ó. Será que ele vai morrer na arena, mano? Será que ele vai morrer na arena? E agora? Capaz de eu cair junto, peraí. Aqui. Corre, psicopata! Corre, psicopata! Será que eu vou lá ajudar ele ou não? Corre, psicopata! Corre, psicopata! Olha lá, vai ficar correndo, né? Toma! Eu sou muito sádico, tá louco. Ah, chega, eu vou lá ajudar ele. Pronto, é assim que se faz, mano. Vai morrer ainda, quer ver? Vai morrer, vai morrer. Tá louco, mano. Então, pessoal, eu tô louco pra fazer uns combates aqui, né? Cada uma das arenas aqui tem seus segredos pra se sair melhor. E eu trouxe dois aqui pra participantes pra perder a vida. Vai ser a primeira vida que vai ser absorvida aí pela arena. Nós estamos aqui na arena do lado direito, psicopata, pesando meio quilo de toicinho. E do outro lado, o XP Gamer. Por Daria. Isso aí. Ô, mano, tá pelado, cara, tá louco. Então beleza, ó, já tem alguém ali com os, ó, já tá mostrando ali os esqueminhas ali, ó, tá vendo ali, ó. Então quando eu contar aí no 3, vocês começam o combate, quem morrer primeiro, se no caso os dois morrerem, né, perde. Então, claro, que eles estão com 7 de diamante, né, então a queda não vai dar tanto dano, mas tá tranquilo. Ô XP, volta pro teu lado ali, mano, atrás da bandeira ali, cara. Quando eu falar, já, meu. Vamos lá, 3, 2, 1, já! Começou o combate! Espada! Ah, a investida lá, já pegou fogo no XP! O XP vai cair, Não, não, o psicopata saiu voando, ó. Entrou na água. Ah, beleza, ó, a estratégia do cara. Os caras estão com um balde de água pra não ficar pegando fogo, ó. Caíram lá pro segundo nível. Eu vou acompanhar, vamos lá. Tamo aí. Olha lá, vou tomar porrada junto, vou tomar. Sai fora, velho. Eu caí agora. Vamos lá. Olha lá, o XP correndo. Caiu lá embaixo. Cadê? Caíram. Olá, XP morreu. Psicopata foi o vencedor. Parabéns, psicopata, você venceu. Primeiro a matar na arena. Então tá, o primeiro a morrer. O primeiro foi o XP, eu tô com as equipes aqui do XP. Beleza, vamos lá que eu vou levar pro XP aqui. Pessoal, então tá na hora de mostrar aí a casinha. Casinha, né? Na real, uma mansão do psicopata. Ele construiu bem rápido, na real, mas ele foi demorando um pouco pra decorar ali dentro, daí por isso que foi deixando pra mostrar mais tarde. E eu também queria mostrar no episódio que ele participasse, né? Fazia um tempo que ele não participava. Então dá uma olhada aí na lateral da casa. Ó, o XP saindo pelos buracos ali, mano. O que que é isso, rapaz? Tá massa. Telhado aqui, bem maneiro, né? Vamos ver aqui. Ô, psicopata, chega aí. Ele tá sem o microfone, né? Então eu vou meio que lendo aí. Cara, o que tu fez aqui nesse lado aqui? Aqui é um lugar pra guardar o teu cavalo, certo? Aham. Olha só, bem decoradinho, né? A casa dele tá melhor que a minha. A casa do cavalo tá melhor que a minha. Mas não tem cavalo. O cara mora do lado do estábulo e não pegou o cavalo ainda. É beleza. Mano, o cara reformou até o banheiro, mano. Olha só o banheiro aqui. Lembra do banheiro que o Lipe fazia cocô aqui? O cara reformou até o banheiro que tava perto da casa dele. Faz o barulhinho aí que nem o Lipe fazia, faz aí. Ai, acho que eu tô passando mal. Ai. Ai, a carne de zumbi tava podre. Ai. Faz o barulho aí, rapaz. Como que é?
As papas dos Ô, dá licença aí. caras. Dá licença aí, mano. Deixa o XP ali. Então, beleza, vamos ali pra dentro da casa dele. Ó, aqui o legal é que eu quero mostrar dessa parte aqui, ó. Ele, o cara fez um laguinho, tá ligado? E ele também fez uma cachoeira. Que liga ali no, na outra parte ali. Que é um rio, ó. Né? Então ficou bem maneiro. Bem legal, bem jeitosinho. Ó, aqui tem uma roda d'água, né? Não sei se é assim que se fala. O XP que tava falando assim. É, roda d'água. Ó. Bem bom. Ali é meu lixo. Onde é que é teu lixo, rapaz? Beleza. Vamos lá pra... Eita! O cara fez um esquema aí. Vai te tapar aí, meu. Te liga, ele quer te botar no lixo aí. Esse outro lado aqui. Bem decorado, bem detalhado também. É, tá bem, bem, bem... Lembra bastante steampunk. E beleza, vamos entrar ali então. Vai lá, psicopata, faça as honras, abra a porta. Que esse cara botou uma bandeira aqui, meu. Zé, essa é a bandeira do psicopata, do clã dele aqui em Roran. Bota com outra bandeira aí, pega aí, mano. Vamos ver aqui. Olha só, rapaz. Vou mostrar devagarinho aqui, ó. Olha só, que bonitinho. O cara quer pegar um livro aqui, ó. Abre a estante aqui. Opa, tinha que abrir pra cima, mano. Massa, massa. Bem legal. O que ele falou aqui? Aqui é uma sala de decoração sem funções, assim. O cara fez uma mesa. Ficou legal essas cadeiras. Ficou bem maneiro. E aí, XP? Tá servido, mano? Uhum. Aqui ele guarda as coisas que mais usa, né? As equipes e tal. Beleza. Esse lado aqui já... Aqui tem a crafting table. Beleza. Vamos subir então pro segundo andar. Que diz ele tem uma surpresa lá. Que entendedores entenderão. E aqui é a sala de jogos dele. Que isso, mano? Que bagulho é? Que é isso aqui, rapaz? Que doideira é essa? Eu não sei que referência de onde é que é isso aí. Sabe, isso? Um porco de cabeça pra baixo. Porco-aranha. Ah, o porco-aranha. Ah, sim, mas é que ele tá preto, ele parece um demônio pra mim. Tá louco. Beleza. Ah, sala de jogos dele, então. O que é isso aqui, mano? É um aquário? Uma TV? O que é isso aqui? Aquário. Ah, um aquário, é. Ah, tá, porque TV nessa época não existia. Aqui é medieval, né? Ó a vista aqui. Cara, essa tua vista vai ficar linda quando a gente fizer o projeto aquele. Sério, vai ficar muito show. Mas deixa isso aí pra depois. Não vamos dar spoiler, não. Beleza, terceiro andar. Aqui, deixa eu só mostrar. Acho que o outro lado não tem uma mesa de ping-pong ali que eu não fui. É, uma mesa de ping-pong, uma... Ficou massa isso aqui, mano. Ficou bem legal essa decoração. Uhum. Bem legal, pegar umas bolinhas de neve e tocar um no outro aí. Show, bem massa. Ah, aqui era pra ser... Acho que era pra ser a entrada de Lightning. Acho que não, acho que é uma janela normal. O psicopata traz as porquinhas pra cá, é ficar fofo dele aqui, ó. É. Tá louco, mano. Vamos lá no próximo andar. Ele falou que a entrada de letra é no próximo andar. Vamos lá no terceiro andar, então. Quando eu tinha minha letra. Tu tinha letra. Aqui é... Aqui é o menos decoração, né? E tem mais baú dele e tal. Ó, tem as coisas dele. Vamos ver aqui, ó. O cara deve estar cheio de diamante. Ó, o cara tem uns diamantinhos aí. Aqui é mais funcional, né? O negócio que o cara precisa... ter, né? Aquelas coisas básicas que a gente... Bem maneiro. Opa, aqui tem o quê? Aqui. Ah não, aqui é uma descidinha lá pra baixo. Aqui é o andar de baixo. Deixa eu entrar aqui. Vamos ver aqui. Tem mais um andar, né, ô psicopata? É ali a entrada, depois eu percebi. Tem mais um andar, então, vamos lá. Uma casinha, quatro aqui é, andares. Aqui é a suíte não. Ah, aqui ele vai botar um bolzinho de encantamento, é? Falta arrumar um pouquinho, né? Pô, mano, bem legal, ficou bem espaçoso aqui. Tipo, quatro andares e eles são altos, tá ligado? Não são tão baixos, né? Dá pra botar umas armaduras aqui, ó. Um armário do cara.
Lembra daquele episódio lá que tu ia abrir e sair do armário? Sai daí, rapaz. E... aí é o armário, mano. Sai daí. Quarto de casal. Que beleza, hein? XP, cheguei. Ó, a Brita vai sair do armário. Ô, Brita, o que é isso, Brita? Saindo do armário, hein? Não, será não, aqui é o guarda-roupa de Narnia, você não entendeu. Nossa. Ah, tá, agora entendi. Como sair do armário? Saindo do armário, XP, isso aí. É, aquela tu tinha saído. Tu ia abrir. E aqui é a Master Bed. Que a Bed não tá aqui, tá ligado? A cama não tá aqui. Olha só. Beleza, ficou massa, ficou massa. Ficou bem decorado, ó. As tochas fazendo caminho, caminhozinho, a roda d'água ali. Deixa eu ver se eu pego um pouco mais de longe. Ih, ó, ficou bem, bem legal. Ficou diferente os lados e tal, ficou bem decorado. E aí, pessoal, fala nos comentários o que vocês acharam da casinha do psicopata. O cara é doido, né? O cara é psicopata. Então, pessoal, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Olha só a skin do psicopata. Te imito aí, acho. Eu não vou ficar atrás desse cara peladão aí atrás de mim, sai fora, mano. Se vocês gostaram do episódio, deixa um like aí. E também se inscreva no canal pra continuar acompanhando, né? E eu espero logo fazer um torneio com vocês na arena. Eu vou abrir pros inscritos aí, fazer uns testes pra ver se as arenas estão funcionando direitinho. E é isso aí. Um abraço pra vocês e até o próximo vídeo. Fui! Alô! Tá louco? Sai fora, mano. Você é peladão aí. Sai fora.